E sair na frente faria toda a diferença. Ricardo Pereira. Cruzamento no meio da muvuca. Rafinha. Pode avançar, tá na ponta. Rafinha com ela. Davi Silva. Oyarzabal pediu. Toque de bola no campo ofensivo. Que chance para fazer! Golaço! Pum! Domina a toca, não tá mais comigo. É de videogame! Madison. Tielemans. O Leicester desce para o ataque. Aritz Elustondo. Isaac. Dá para partir da lateral. Bom corte, vinha com um perigo na bola enfiada. Jamie Vardy. Vardy. Madison recebe. Pega o goleiro. Puro tempo de reação. Que elasticidade foi essa? Defesaça. O goleiro faz milagre, Caio. Cabeceio forte. Difícil de buscar. Mas o goleiro tá num dia inspirado. Davi Silva. Bola com Oyarzabal. Davi Silva. Merino. Toque no Merino. Entrega a bola, passe ruim. O toque é interceptado. Atenção, bateu! Gol! São dois de vantagem agora no placar. James Vardy com ela. Bola batida direto. Tem espaço, dá para descer. Gol! Um presentaço, o goleiro estava longe do gol. O jogo se encaminha para uma goleada histórica. Tem muito jogo por vir, o chocolate se desenha. Antecipa a defesa. Vardy. Milagre! Defesaça fantástica! Merino. Gostei de ver, Villani. Foi bem demais o goleiro agora. Parou uma bola bem complicada. Cortou pressão no ataque. Davi Silva. Rafinha. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Apita o árbitro. 3 a... Nossa. Rola a bola, King Power Stadium, né, o palco do jogo, começa o segundo tempo.
Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. E eles perdem a bola no meio do caminho. Tocou, tocou mal, deu de graça. Vardy cruza para a área. Pega o goleiro, sensacional, que tempo de reação, Caio. Ele pega de volta. Meu Deus do céu, cara. Que frangaço do Ramiro. O placar mostra 3-1. É. A escola. Diego Rico. Oyarzabal. Ele foi pra dentro. É pra fazer. Gol! O segundo no jogo. Tá bem demais. Madison. O corredor tá vazio, o Leicester pode aproveitar a beira do campo. E tentou pro gol. Defendeu, inacreditável que faz o goleiro, que ponte. A cabeçada para no goleiro. Não pegou em cheio na bola e ficou fácil. O time não abdica do jogo fora de casa, não. Tem mais posse de bola até aqui. E não é aquela... Tem espaço, dá pra avançar. Valoriza, tem perigo. Gol! É o segundo dele no jogo. Tá com o peito estufado, com o queixo erguido. Autoestima em dia. Tielemans. Engolidos em campo, torcedor está sentindo o baque da arquibancada. O time está entregue, o clima é de velório mesmo. Mas a torcida... Falta marcada, a posição é perigosa, dá para bater direto para o gol. Passa que passa, pertinho. Que cobrança foi essa, Caio? Ela pegou um pouquinho de altura. Se vai um pouco mais para baixo, era a caixa. Tá na cara do gol. Segue o perigo. Gol! De novo! O terceiro no jogo. James Maddison. Jamie Vardy. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Cabe o cruzamento. O corte é meia bomba. Vem do cruzamento. Segue o perigo. Sai do gol. Vai até a bola para fazer a defesa. Tempo de bola perfeito. Tomou a decisão certa. Foi esperto. Se antecipou bem e cortou. Ah, eu tava concentrado aqui e essa me quebrou. Que bola enfiada! Bola enfiada, olha o perigo! Gol! A diferença é grande demais. Reta final do jogo. Ricardo Pereira. Que isso? Ele desafoga tudo, inverte o jogo. E esse corpinho aguenta dançar mais um, né? Toma, na boa! É. Isaac. Rafinha. Cara a cara pra fazer. Cavadinha pra encobrir. Golaço! Batida de cavadinha, bola pro fundo do gol.
Rafinha. Enfiou, bola rápida. Bom passe em profundidade. Gol! Placar cada vez mais elástico. O time tá voando. Toca lá do outro lado, inversão de jogo. Passe errado, a defesa agradece. Bola boa, boa bola, vai enfiada. Arrisca que dá. Defendeu, olha a sobra. Cortou, pressão no ataque. E agora ele pega e não larga, depois de uma ótima defesa, Caio. A defesaça na finalização anterior salvou o time. Tem que fechar melhor o espaço ali atrás. Jamie Vardy. James Vardy com ela. 50% de aproveitamento. Subiu a bandeira. Não consegui ver no primeiro momento. Impedimento apertadinho. Porto. Esse aí é Yanuzai. Merino. Pra mandar pro gol. Que bomba foi essa? Ela passa pra fora. De pertinho. Podia colocar ou não, Caioba? Deveria. Não precisava de toda essa força dali. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. MDG. O árbitro confirma impedimento. Yanuzai. Terminou. Acabou o jogo. Aqui. Ô, Vitão. Dia de comemorar a vitória fora de casa.